Bom dia, família, tudo bem com você? Últimos dias aqui da obra da nossa casa de isopor, pelo menos essa parte estrutural, de levantar paredes, rebocar e fazer a parada toda. Eu vou aproveitar para tirar a dúvida que ficou para trás, que é como fazer casa de EPS quando você tiver muro com o seu vizinho. Não é tão difícil assim. A gente vai fazer aqui um pedacinho do nosso muro nesse modelo construtivo, só para mostrar para você como é que você deveria fazer nesses casos. Precisar desses tapumes aqui de OSB preto, e tem que ser o preto, ele é plastificado, laminado, que é para você conseguir fazer a forma e desenformar. Você vai precisar de barra roscada com algumas porcas e parafusos. O que a gente vai fazer aqui é uma grande caixaria, um sanduíche. Aí você vai fazer na sua casa do tamanho do muro que você tiver, do tamanho da parede que você tiver. Você vai colocar um tapume atrás, um na frente, e aí você vai levando para os lados. Esse tapume aqui é reaproveitável. Quando você desemoldurar, ele já vai estar pronto do lado do vizinho. Resolve aquele problema de quando você está muro com muro. Nesse caso específico, é um pouco mais difícil do que você só levantar tijolo e deixar, porque o EPS obrigatoriamente tem que ser rebocado pelos dois lados. Ou no sistema de caixaria, ou no sistema de chapisco, embolso e tal. Porque você faz esse concreto estrutural, que é onde você vai dar a força, né, a amarração ali da sua placa de EPS. Você não quer uma parede de isopor de verdade na sua casa, né? Você quer que ela seja de concreto armado, estruturado. Como é um murinho baixo, a gente até poderia colocar um andaimezinho aqui e fazer com o braço ali para fora. Mas é um conteúdo que todo mundo pediu e essa é a forma de fazer mais segura também, né? Então vamos mostrar aqui esse passo a passo. Eu que vou cortar as peças, a gente vai colocar tubos de PVC atravessados aqui dentro para dar a medida certinha da espessura dessa parede. Vou cortar com 14 centímetros, passar a barra roscada, pressionar, fazer o alinhamento e a gente só vem encher. Rapidinho não é, mas é uma solução viável e relativamente fácil de fazer, apesar de trabalhosa, para você fazer na sua obra. Vamos acompanhar esse passo a passo? Giovanni é um cara inteligente, eu tô orgulhoso da sua inteligência, cara. Eu não dormi essa noite querendo saber como a gente ia fazer pra segurar esse negócio aqui no lado do vizinho. Muito fácil, ó, tá vendo? Aqui, ele fez um pontaletezinho igual aqueles que ele fez pra ficar no andaime do lado de fora. Correndo a partir daqui, ó. Meteu um pontalete, prendeu a peça. Ó, agora tá com vários caninhos de PVC aqui, eu já mostrei. E a gente tá atravessando as barras roscadas por aqui, onde a gente vai dar a pressão e o concreto não vai abrir essa madeira, se Deus quiser. Para marcar a posição, achei outra coisa genial que ele fez também aqui. Ele deixou passado alguns ferros e arame também. Papai. Beleza, papai? Tá feliz, né? Você foi um homem muito inteligente, muito sabido, papai. Aqui, ó, os pontaletezinhos. Olha a senha aqui, ó. Tubo. Tubo. Tem um pontalete aqui já, vai pôr mais um, dois, tá passado pro lado de lá, bem aqui, apoiar a madeira e vamos fechar essa caixaria. Mas eu tô preocupado em cair massa do lado do vizinho, não pode, papai, não pode. Me dê, papai. Que coisinha mais beleza, hein? Show de bola, ó. Vai encaixar as duas últimas, fechar o murinho. Isso aqui, meu povo, só rebocar por dentro. Por fora ele já rebocou. E ali também já rebocou por fora. Só rebocar por dentro. Estamos decidindo o que vai fazer com o elevadorzinho ali. Rapaz, que coisa mais bonita. Isso aqui você agradece o Giovanni, que tá fazendo desse jeito. Porque é pra você, do outro lado, que perguntou um milhão de vezes como faz com casa de EPS que tá colado no muro do vizinho. Fazendo isso pra você, mas ele disse que nada que dois lobo-guará não resolva, né, papai? Dois lobo-guará já era, resolve o problema. Ficou tão estiloso que a gente não precisa nem concretar, deixa assim. Massa mole, massa mole. E tá tudo pronto ali, vamos começar a encher. De boa, a massa tem que ser bem molinha. Consultamos um monte de gente, e o certo, certo mesmo, pra gente não mexer em nada aqui em cima, era simplesmente ter mandado o vizinho cortar toda a parte da árvore dele que entra na nossa casa. Ou seja, metade da copa do vizinho entra na nossa casa. Isso aqui destruía demais nossa casa. E esse era o menor dos problemas, né? A trepadeira era muito pior. Mas aí, você tem um pouquinho de amor pela natureza, você vai entender por que a gente não quis fazer coisas desse tipo. Olha que lindo isso aqui.
um ninhozinho com os ovinhos de passarinho ali, ó. Ai, cara, isso é demais. Aqui coladinho no nosso muro. Olha a gritaria do passarada, ó. É muito passarinho aqui, nem parece São Paulo. É um prato cheio pro Chile, nosso gatinho, cara. Como é que a gente vai... Brigadeiro, vamos, passarinhos. Por favor, você que entende de grama, de laje verde, essas coisas, manda mensagem pra gente, porque eu fiz dois orçamentos. O mais barato tá R$7.000, 40 metros de grama. Não dá, né? Contando a grama e o substrato, é muito, né? Isso, pai. Sem cair uma gotinha do lado de lá, hein? 5 e pouquinho. Acabamos de acabar. E olha que trabalho bonito. Quer dizer, olhando assim não é tão bonito, mas é bonito sim, ó. Dá uma olhada. Coisa bonita, coisa bonita. Vai sair aqui niveladinho, bonitinho. Dia seguinte, deixa eu mostrar como é que ficou a nossa paredinha feita com argamassa estrutural. Concreto quando tem pedrisco. Argamassa quando não tem, né? Só vai tirar no final. Daqui 5 dias, 7 dias, vai deixar ela secar bem. Show! O que tá faltando agora é eu passar pelo lado de lá, amarradinho numa corda que a gente pôs aqui, para eu já pintar com impermeabilizante o lado do vizinho e tirar todos esses pontaletes, esses andaimes, essas coisas. A gente não vai fazer pintura mesmo do lado do vizinho com uma massa acrílica, essas coisas. A gente só vai pintar com uma tinta impermeabilizante que vai direto no concreto. Eu mostro isso nos vídeos mais pra frente. A gente subiu duas fiadinhas de tijolo para esconder o telhado, deixar ele embutido. Vai ficar bem bonito mesmo. E o telhado que a gente escolheu aqui foi você quem escolheu pra gente. É o Galvalume. Eu coloquei na comunidade aqui do YouTube qual telhado a gente devia colocar. Até pensei no Brasilite, que era baratinho. E, cara, foi unânime. Todo mundo na comunidade veio dizer assim, não, cara, faz de Galvalume. Você começou com isopor, termina com isopor. Então, a gente vai no Galvalume. Eles já chegaram aqui e aí na terça-feira a gente começa a instalação. Deixa eu te mostrar ele lá embaixo. Ó o bichão aqui, coisa linda, ó. Famoso telhado sanduíche. São duas camadas de Galvalume. Em cima e embaixo, sanduichão com EPS, o que dá uma propriedade para ele acústica e térmica muito forte. Maravilhoso. E eles são feitos assim, ó, na medida que a gente precisa. Olha o tamanho do bichão, não tem recorte. Esse telhado aqui quem fez foi a Tectel, eles têm o melhor preço do mercado. É incrível a diferença de preço entre os caras e os concorrentes. E como eu sei que esse é um assunto que gera muito interesse, amanhã mesmo sai aqui no canal uma visita técnica lá na fábrica, acompanhando a fabricação das nossas telhas. Você vai ver o passo a passo, como é feito, muitas curiosidades. Eu adorei esse processo, tô adorando que você tá curioso com isso. Então já ativa a notificação, porque amanhã a gente vai mostrar como são fabricadas essas telhas de Galvalume, feitas sob medida. Você vai curtir demais. E vamos encerrando o vídeo com essa vista maravilhosa. No caso, eu mesmo. Que tal, bebê? A gente se vê no próximo vídeo. Deixa seu like, compartilha e é tudo mais que você sabe fazer. Um beijo no seu coração. Um beijo aí, Calvinho. Galera! Falou!